Só tô aprendendo agora. Calma, vou te falar. Ué, aqui em Angola, a crise do conforme está. Até os frutos não querem ficar maduros rápido por causa da crise. Estou jogando de quem? Está me irritando? Estamos aqui. Não sai embora daqui por quê? Quem que vai sair? Você que me encontra aqui. Eu estou bem aqui. Eu te encontrei, mas você pode se retirar. Irmão. É só o time de speak na Harold. Don't. Don't speak. Yes, na folha, meu. Na folha, eu vou bater com a mulher de mim. Yes. Oh my God. Boa tarde, colegas. Boa tarde, colegas. Gostaria-vos apresentar a Riclene, a minha nova namorada. Oi, Riclene. Oi, pessoal. Ué, esse boi é feio, como é que conseguiu essa dama bem bonita, ué? Também não sei, ué. Tipo, tem pau. Ué, essa dama é uma vaca. Che. Vou te falar. Essa dama, escuta, essa dama, não dá pra você lá assumir, ouviste, né? Essa relação nem vai durar. Nem vai passar de um mês. My friend, come on. Yes, Time Bauer. Naughty, and Preston. Yes, though, and Beach, and television, and Bordeaux. Inglês não, é? Fala português. Ah, português, né? Assim, essa tamba não presta, come on. Tens que ter muito cuidado com essa tamba. Se não me engano, ainda ontem, devi num boda com Camone bem passada, tava cheia, eu te mambo. Tava tipo a teu filho do Smith, ué. Tava tocando aquele som aí. Aquele que. Why you know? My girlfriend. Eu te falar uma coisa que é muito séria. Essa é uma grande avadia. Dá pra ver na cara, ué. Tem cara de beat. Eu acho também que a mãe interesseira só seguiu mesmo porque viu que a Wii da família que tem, viu aquele filho dele que faz aqueles cordão que fazem aí. E a Wii, mas uma coisa que é bem verdade. Esse Wii gosta de ser corno toda hora. Eu te falei uma coisa que é muito séria. Ué. Passando nesse mano, como é que vai ficar sem bola? Bem mal, mil vezes do que as condições. Como lhe manda a vontade? Você é da mão, você seguiste o que naquele UFF, um assim famoso, bonitão, caramba, tipo ator de novela. Como eu desejei, ela está contigo, assim, agarrado. Oh, I love you too, I love you me, nós, I love you, nós. Fala que me ama. Eu te amo. Fala que me ama. Oh, my Rico, my girlfriend, my... Não, eu te amo. Pessoal. Quem? Quem? Meu brother.